E aí pessoal, beleza? Aqui é o Dantes, estou aqui trazendo mais um vídeo de GTA. E nesse vídeo, galera, eu vou trazer para vocês aqui mais um troféu aqui do jogo GTA V, né? No caso é o troféu Ouro Maciço, onde você vai ter que fazer várias missões e tirar ouro, né? Pode ser estranhos e doidos e pode ser missões da campanha, né? No caso, se você fizer 30 de um e 40 de outro, conta, entendeu? Eu aqui já fiz já vários, já. A maioria das que eu fiz foi estranhos e doidos, né? E só tá faltando um para completar aqui, né? Então eu vou dar uma dica aqui pra vocês. Se por exemplo, tá vendo essa daqui, ó? Eu fiz três dos objetivos ali, ó, e o de baixo eu não completei. Entendeu? Então, se eu fizer, for repetir essa missão aqui, fizer só o de baixo, que é pra nadar, em menos de um minuto, já conta, entendeu? Não é obrigado a fazer os três, não. Então, vou iniciar aqui a missão e vamos lá, né? Watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole! I can't believe you did that! That's my TV! You don't talk to me like that! I can't believe you! Mom was right about you! You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole! Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah! No! I just... I want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine, let's go on a fucking bike ride. Fuck me. A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad. I got just the thing to show you. Então bora lá, né? Essa missão é bem legal, essa missão aqui. Things were going so well until you showed up. You know that? Yeah, you're lucky to even be allowed out of the house after that boat stunt. What's the big deal? If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over. Jimmy. How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so unbelievably fuck-faced? Don't push me. Seriously, some guys... Oh, man! Some guys borrow your boat. Borrow? You were hiding in the head crying kidnap. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right. They fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me. But I didn't expect or want them to get killed. You think I'm gonna let some guys ride off with my son? Look, I knew you were a bad guy, but... Oh, a bad guy. A crook, a killer, a thief, a liar. I guess I've been all those things one time or another, right? It's just... What? I always thought I was the good guy. God help the morally bankrupt planet your generation have left us if you're the good guy. Yeah. Anyway... I always knew you were the kind of person who didn't let other people get in the way, but I hadn't, like,
I've seen that happen before. Yeah, well, that's me, Jim. And I've been trying my best to get things under control for the last 10 years. But that was an extreme fucking situation. And I had to ask. A normal person wouldn't have done that. Here we are at the bike rental place. Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force of habit. Então aqui o objetivo é apenas pegar essa bicicleta e apostar a corrida com ele, né? Com o filho dele. If I beat you to the end of the pier, you're buying me a new TV. E para tirar ouro, né? É, no caso não posso cair da bicicleta, mas como já completei isso aqui sem cair, então se eu cair aqui não vai ter problema algum. O problema é só lá na hora da que eu vou ter que mergulhar até o barco lá e nadando até o barco, e eu só posso gastar no máximo 1 minuto para chegar no barco nadando. É o único objetivo que está faltando para completar aqui e eu ganhar ouro, né, nessa missão aqui. Então eu escolhi fazer essa missão justamente por isso, né, porque pra vocês verem que funciona, né? Esse vídeo aqui eu já gravei ele antes e eu tô colocando o comentário aqui separado, né? No caso. Eu acho melhor gravar vídeos assim, né? Porque eu consigo me concentrar melhor, né? No que eu tô fazendo, né? Então, se você for novo aí no canal, galera, eu peço que você se inscreva pra você não perder mais vídeos, né? Eu estou pensando em realmente fazer vários vídeos pegando troféus e mostrando, né, como pegar os troféus, né, de alguns jogos, né? Mas vai depender, para ver se realmente isso vai dar certo ainda ou não. E eu gostaria que você deixasse também um like, né, para ajudar na divulgação do vídeo e compartilhasse. Looks like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck! Ah! Dad, wait! Então essa parte aqui, ó, eu tenho que ir nadando o mais rápido possível para poder eu conseguir. É a única coisa que tava faltando para eu conseguir tirar ouro nessa missão, né? Então o esquema é você tentar nadar diretamente para o pra uma escadinha, que tem uma escadinha logo ali, ó. Então eu vou logo nadar de frente para ela, que é para eu subir logo no barco, né? Então pra mim só tá faltando, só pra platinar, ó, esse jogo, só tá faltando esse troféu, que é pra conseguir 70 medalhas de ouro. Tá faltando mais 3 também. Mas já eu falo pra vocês quais são. Hey, Mantis! Whoa! Take me out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Our house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome?
Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey! No! Hey! Ain't cool, man. What are you doing? Hey! Fuck, man! Come on. I like him! What's the problem? You're such a jerk! Come on! Dad, you dumbass, these guys are serious! Yeah, well, so am I. Talk to the seat of my fucking boat! Oh, motherfuckers! Get on! Now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go! Sabe o que eu fico quando eu fiz a primeira vez? Eu saí correndo desses caras. Mas, objetivo, se eu matar logo ele aqui, ó, fica tudo muito mais fácil. O negócio é acertar o tipo nele aqui, né? Eu errei tiro pra caramba, mas. Run, ok? Paciência. Um já era, agora posso ir embora. They're both dead, I can't believe this! Just calm down, I did what I had to do! Let me take you back to your brother. I'm an accessory to murder! Marion! Give me you, D-bag! You fucking asshole! He's the fucking asshole, okay? He smashed my TV, and he took me to the beach. The beach, with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Olha aí. Olha, não completei o de cima, tá vendo? Vamos ver agora se vai liberar ou não o troféu. Ele vai... Eu tô nessa parte aqui agora, mas ele vai sair daqui e vai voltar pra parte lá, que eu tava com o Frank lá atrás. E quando chegar lá é que vai, o troféu aparece. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo. Deixa o like aí para ajudar na divulgação do vídeo. Se você for novo, se inscreva no canal. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, galera. Valeu. Falou.